A Divisão de Vigilância Epidemiológica da Secretaria de Saúde de Pato Branco trabalha na investigação dos casos. A preocupação é que em casos graves, especialmente com pessoas sem vacina, a doença pode matar. Em gestantes, imunossuprimidos, pacientes adultos, ela pode sim evoluir para formas mais graves, como por exemplo uma sepse e um óbito. A preocupação com a varicela em Pato Branco veio à tona quando foram constatados alguns casos no CMEI do bairro São João. Na busca ativa, os profissionais de saúde constataram que muitas crianças não têm cobertura vacinal. De acordo com a chefe da Divisão de Vigilância Epidemiológica, a enfermeira Tatiane Zierutti, a informação chegou até a equipe na metade da semana passada e as investigações já começaram. Lá no CMEI do São João, nós temos três crianças de uma turma e uma de outra que estão com varicela, e no momento nós não temos mais nenhuma criança que está apresentando sintomas, né, nesse CMEI. Tá? Na quinta-feira, no fim da tarde, nós já recebemos a informação de outro CMEI que já tinha uma criança e uma professora com os sinais e sintomas de varicela. Na sexta-feira, a gente foi até o CMEI também e estamos ainda fazendo o trabalho de conferência do esquema vacinal. O trabalho inclui também orientação para os pais. E se tem alguma criança apresentando os sintomas, né, febre, quando começa a aparecer lesões pelo corpo, o pai e a mãe não podem levar ela para a creche e tem que levar para atendimento médico, né? E ela só pode retornar às suas atividades quando começar a fazer já casquinha, que é aquelas lesões elas começarem a secar, né? É a tal da catapora que todo mundo em algum momento já passou, né, por essa doença lá na infância, que tem a sua recordação. O problema é a baixa cobertura vacinal constatada. Muitos pais não seguiram a orientação do Ministério da Saúde. De rotina já no Programa Nacional de Imunização, com 1 ano e 3 meses, e a segunda dose é aplicada aos 4 anos de idade. Então, nós estamos com cerca de 60% de cobertura a nível municipal, já estamos realizando a busca ativa essas crianças há algum tempo, né? Há resistência por parte de alguns pais, e agora, inclusive, nós fizemos uma reunião com o Conselho Tutelar para tentar aumentar ainda mais a busca, né, e a efetividade dessa busca a essas crianças. Então, a gente espera que realmente os pais se conscientizem da importância, porque tendo uma cobertura de 60%, começa a ocorrer justamente isso, né? Focos da doença a nível municipal. A vacina impede casos graves da varicela. A vacina nem sempre vai impedir da doença, mas ela já vai preparar o nosso sistema para atuar frente a um contato com esse vírus. Então, com certeza, ela vai ser amenizada. A doença não vai evoluir para as formas graves. As buscas seguem sendo realizadas pela Vigilância Epidemiológica. Recebi agora no final de semana a informação de mais um CMEI, então esse momento eu vou investigar para ver se realmente é daquele CMEI, se ela frequenta, se tem mais casos, mas nós estamos fazendo monitoramento, então quando chega no atendimento criança com suspeita, eles já entram em contato para que a gente possa fazer esse trabalho de investigação e acompanhamento.